fez um pacto com o demônio para se eleger. Ele subiu para o prefeito atual, fez um pacto com o demônio para se eleger. Ele subiu para o prefeito. Chegando aqui a carreata do Aurílio, prefeito. Aurílio 95, o Edson Fora, candidato a vereador, com toda a equipe da Motor Rock. Vivo, Edson Fora, vivo Aurílio!